Boas-vindas! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje é o dia da beleza. Não, não é que seja beleza, né? Mas vamos nos cuidar, né? Então, eu vou lavar o cabelo e eu quero passar essa queratina aqui. É um tratamento com queratina reconstrução capilar. Essa aqui, ó, da Eiko. Este aqui. Então, eu também vou usar essa máscara de mandioca da Haskell. Já usei ela, mas ela assim tem bastante proteína, tudo, mas meu cabelo não ficou muito bom com ela. Como eu sei que a queratina não vai deixar o cabelo assim muito maleável, né? Que é uma reconstrução, então eu vou usar ela. E também, primeiramente, eu vou lavar o cabelo com shampoo Keramax, que ele é um shampoo anti-resíduo, porque eu vou passar ele para limpar bem e para passar a queratina e a máscara por cima. E também na máscara eu vou usar esse silicone, essas ampolinhas, eu comprei essas ampolinhas lá na Ikezaki. Então, essa máscara eu comprei na Maria Fernandes, foi R$ 25. Essa daqui eu comprei na Ikezaki, que foi 18. Oi! Que foram acho que 18 ou R$ 19. A ampolinha foi R$ 1, que eu comprei um pacotinho que veio 6. E esse aqui eu paguei R$ 10,90 na Maria Fernandes também. Então, primeiro eu vou soltar a juba. Vou soltar a juba. Ai. Parece, né, que eu tenho bastante cabelo, mas depois que molha, vixi. É só o volume. Ó, eu cortei ele. Cortei um pouco. E vou fazer agora essa queratinização, né, no cabelo. E depois eu vou. Aí. Primeiro eu vou lavar, tá? Aí eu mostro pra vocês. Agora eu quero fazer sempre vídeo assim, tratando do cabelo, né? E depois desse eu vou começar um tratamento com shampoo bomba da Sara Online. Tô comprando os produtinhos pra testar junto com vocês, tá bom? Desculpa. Vou lá lavar o cabelo e já volto, tá? Já lavei o cabelo. Falar pra vocês sobre o shampoo. Tá normal. Vou pegar ele lá de novo. Vou mostrar aqui pra vocês. Ele é transparente. Limpa bem. Não senti assim ressecamento, nem aquele. Parece que tá palha, sabe? Quando a gente pega assim no cabelo, dá pra ver se o cabelo tá palha ou não. Então ele tá bem maleávelzinho assim. Gostei do shampoo. Não foi a primeira vez que eu usei ele, já usei outra vez, mas faz muito tempo que eu não tava usando ele, porque como ele é anti-resíduo, eu deixo só pra quando eu faço os tratamentos. Deixa eu avisar vocês que eu não sou nenhuma expert de cabelo. Eu faço o que eu vejo na internet e vou testando pra ver o que dá certo pro meu cabelo. Então vamos lá. E eu também sigo usando. Ó, aqui fala: após lavar os cabelos, retire o excesso da água com o auxílio da toalha. Borrife a queratina líquida e deixa agir de 5 a 10 minutos de acordo com a porosidade dos fios. O meu fio não é poroso, porque eu já fiz o teste. Porosidade dos fios. Sem retirar o produto, aplique a máscara de tratamento de sua preferência. Então, eu vou borrifar no cabelo. Ai, cheiroso. Tem chiclete.
Essa daqui é creatina mais barata que tinha. Então, aqui tá falando pra borrifar, então a gente vai borrifar no cabelo. Eu acho que é só nas pontas aqui, não tá falando. Eu vou borrifar no cabelo, deixa eu secar mais um pouquinho. E vou esperar 10 minutos. Aí, 10 minutos eu volto e a gente passa a máscara. Então, vamos lá. Vamos borrifar. Aqui, assim. Mais um pouquinho. Acho que não pode pôr muito. Sei lá. Não cozei, né? Ui. Quase perrei no meu ouvido. Daí eu faço assim, ó. Piago os olhos. Juntar tudo. Meu cabelo não pode ficar muito preso. Todo dia que eu prendo ele já começa a cair. E ele solto não cai. Ai, tem um lixinho ali já. Então vou juntar ele, vou enrolar ele. E vamos aguardar mais um pouquinho. 10 minutos. Doida, mas eu não tô mais nem aí. Eu tô indo trabalhar de coque com esse calor que tá. Deixa eu enrolo e tchau. Foi. Antes eu me importava mais, sabe? Mas cabelo tá indo. E não tô com o cabelo assim, que nem louca, né? Tá ótimo. Oi, meninas. Voltei. Agora eu vou passar a máscara. Peguei uma colherzinha dessas aqui, ó, de máscara. E vou colocar o silicone aqui na máscara pra passar no cabelo. Tô tentando abrir, né? Vamos ver se eu consigo. Parece aqueles remedinhos de antigamente, de xarope. Vamos ver se eu consigo abrir. Selinho. Vou colocar aqui silicone. Tira tudo. Então, passa em cima da queratina que tava no cabelo, tá? Aí vai enluvando. Eu fiz na própria tampinha. Depois é só lavar a tampinha. Tô olhando pra cá que tem um espelho. Ai, conforme você vai passando.
passando, você vai enluvando. E vai fazendo uma melequinha, né? Aí passou um pouquinho aqui em cima também. Pegar tudo, ó. Sem desperdício de máscara, né? Porque o nosso dinheiro não é capim. Tô tentando acabar com todas as minhas máscaras e pra comprar aquela lá da Salona ou pra comprar tudo da Salona Online. Da linha Bombay que eu quero experimentar. Eu quero fazer resenha pra vocês. Eu quero ver o quanto meu cabelo vai crescer. Que eu cortei. Cortei quando? Domingo passado. Cortei ele. Cortei assim. E vou medir. Fazer o vídeo pra vocês, aí eu vou medir o cabelo igual eu medi quando eu fiz aquele lá do shampoo bomba de café. Mas desde aquela época eu não fiz mais vídeo de cabelo. Agora eu vou ver se eu volto a fazer. Não com muita frequência, né? Que o meu forte mesmo é artesanato. Então, deixa eu ver aqui. Aí depois que passa... Ah, guardar 5 minutos agora com o creme... No cabelo, não precisa pôr touca, nem nada, mas se quiser pode colocar. Eu não sei se eu vou colocar touca. Não sei, minha piranha. Então, até daqui a pouco. Voltei, depois dos 5 minutos da máscara. Agora eu vou lá lavar e já volto. Aqui, batendo, secar um pouquinho, né? E vou passar o pente de madeira aqui, é pra não arrepiar os fios, que depois que o meu cabelo resolveu ser ondulado, agora eu só posso passar pente de madeira para não arrepiar os fios. Vamos tirar água. Vamos passar. Eu uso qualquer um de madeira. Esse aqui eu nem sei onde eu comprei. É tão antigo. Tem uns 5, 7, uns 5, 6 anos. Então, olha, ó, ficou bem gostosinho de pentear. Eu vou deixar ele secar um pouco, que eu sempre seco com aquela escova de... Como chama? Aquela escova rotativa. Então, eu vou mostrar pra vocês de novo como eu uso ela. Aí, espera secar um pouco pra poder passar ela. Aí, eu passo o olhinho de Elseve e passo ela. Aquele, o olhinho de Elseve tem termoprotetor. Tava usando um que acabou, vou mostrar pra vocês. Esse aqui, ó, da Alpha Line. Esse aqui da Alpha Line. Ele é muito bom. Ele vem 150 gramas aqui. Tá falhado aqui já, não dá pra ver. Aqui. E paguei nele, acho que é R$ 26. Muito bom, e ó, duro. Aí, eu vou comprar um de bisnaga. E vou colocar aqui na válvula, que eu sou dessas, eu lavo direitinho e coloco outro produto aqui dentro.
Depois eu só deixo marcado aqui a data de validade, até quando vale, né? E qual produto tá aqui dentro. Como eu não vou comprar, eu quero testar outro, então eu vou comprar outro. Não sei se eu compro o da Cadbel, que tá 20, 26 ou 27, ou da. Como chama aquela marca? Da Forever Liss, que desmaia os fios. Tô falando muito bem dele, que é muito bom. Então, meninas, daqui a pouco eu volto com o cabelo mais seco e finalizo pra vocês, tá bom? Até! Voltei! Ó, o cabelo seco, como ficou. Deixa eu arrumar aqui. Cabelo fica assim. Agora eu vou dar uma secadinha. Bom, primeiro passar esse olhinho. Que daí serve. Que eu paguei R$ 23. Ele tem proteção térmica. Tá escrito aqui, ó. Proteção térmica. Vamos. Só para dar um jeitinho no cabelo. Essa aqui da Mondial, escova rotatória. Agora vamos lá. Thank you.
assim. Eu não seco ele muito bem, porque depois ele vai ficar cheio de ondinha de novo. Porque eu gosto das minhas ondinhas. Ele ficou com mais vida, ficou malinho, ficou maciozinho. Ficou assim. Espero que tenham gostado. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo tutorial. Tchau!